I can probably see. I can probably see. Olá, está começando mais um Nautic e Companhia. E no programa de hoje você vai assistir diretamente do Rio Boat Show 2011 as principais novidades e lançamentos da feira. Cristo Redentor, braços abertos sob a Guanabara. O Náutica e Companhia está no Rio de Janeiro, Rio Boat Show, Baía de Guanabara, para mostrar com exclusividade as novidades do mundo náutico. Vem com a gente! E você vai acompanhar ainda mais uma etapa da Regata Flotilha, organizada pelo Yacht Club de Santa Catarina, Veleiros da Ilha. E ainda, o Dicas de Manutenção, com o especialista Murilo Siqueira, diretamente do Rio Boat Show. Hoje o quadro Dicas de Manutenção, diretamente do Rio Boat Show, vai falar sobre esse motor que está dando o que falar. Eu acho uma vantagem muito grande, porque as pessoas não precisam toda hora ficar, no caso dos outros motores, cada 6 meses no mínimo, tem que fazer a revisão, trocar a vela, então isso tudo custa. Com o oferecimento da Schaefer Yachts, o Nautic e Companhia está no ar. Bem-vindo a bordo! If you tell me what am I supposed to do, I'll forget you. Nothing's gonna change my love to you. I will catch you. Rhythm's gonna hustle, but it doesn't kill. Yeah, understand, girl. Show me what you... O maior salão náutico outdoor da América Latina, o Rio Boat Show 2011, encerrou a sua 14ª edição, gerando 170 milhões de reais em negócios. A equipe do Nautic Companhia esteve no evento e a cobertura completa você vai ver agora. Bordado a bordo, enxovais náuticos, aqui no Rio Boat Show. Tudo para sua embarcação com motivos náuticos. Realmente uma maravilha, tanto para cozinha, roupas náuticas. Olha só que maravilha esse conjunto, imitando algas, realmente muito bonito e de muito boa qualidade. Jogo de pratos, colher de chá, realmente tudo para sua embarcação nessa loja aqui no Shopping Náutico, no Rio Boat Show. O Rio Boat Show é tão grande, amigo, que eu vou até roubar uma bicicleta aqui da regata e vou visitar ele de bicicleta. Vamos com a gente. Tchau. Não saia daí. No próximo bloco tem mais Náutica e Companhia diretamente do Rio Boat Show.